Olá, queridos alunos do quarto ano, estou de volta com vocês para mais uma videoaula da nossa disciplina de matemática. Sejam todos bem-vindos. WhatsApp 992512247. Você já conhece, você já tem o hábito, né, de encaminhar as atividades aqui para a instituição para podermos, né, verificar seu aprendizado e também atribuir a sua frequência. Por isso é muito importante que você encaminhe todas as atividades solicitadas. Não necessário encaminhar as correções, a não ser que nas atividades que você encaminhou as correções não estejam de acordo. Aí sim faz necessário. Do contrário, a correção é para você pontuar a respeito daquilo que você respondeu, alguma dúvida que tenha ficado no conteúdo respondido. Vamos ao tema de hoje. O nosso tema de hoje no módulo 4, adição de números decimais, parte 3. Nós tivemos parte 1, parte 2 e agora finalizando com a parte 3, com as correções das páginas 131, 132 e 133 no módulo 4. Então, observe como Angelita efetuou 3,96 mais 4,5. Como 4,5 é equivalente a 4,50, eu usei 4,50 para os números ficarem com a mesma quantidade de casas decimais. Depois efetuei os cálculos. Olha só, então ela está dizendo que quando acrescenta o zero ou não acrescenta, tá tudo certo, não tem problema, mas acrescentou-se o zero para ter a mesma quantidade de casas decimais. De maneira semelhante à de Angelita, efetue as adições. 1,46 mais 7,9. Olha só como que ficou. 1,46 mais 7,90. Esse zero após aí o 2, após o 9, ele não vai interferir no resultado, mas colocou-se esse zero para ter a mesma quantidade de casas decimais. 6 mais 0, 6. 9 mais 4, 13 e vai 1. Agora nós vamos somar após a vírgula. Carece você colocar uma vírgula aí nesse momento, tá? 7 com 1 é 8 e mais 1 que foi 9. O 9 depois da vírgula. Da mesma forma, nós vamos agora fazer a letra B, né? Que é 0,2 mais 4,95. Que no caso acrescentou-se o zero depois do 2 para ter a mesma quantidade de casas decimais com o outro número que nós vamos fazer adição. 0 mais 5 é 5, 2 mais 9 é 11 e vai 1, nem colocou 1 lá, agora é após a vírgula. 4 mais 0 é 4 e 1 que foi 5, aí é o 5 e a vírgula, tá bom? Da mesma forma, nós vamos continuar com 27,03 mais 8,6. Então, nesse caso aí, carece vocês prestar atenção que o zero que acrescenta mais é na última casa decimal, tá? Sempre na última, certinho? Depois da vírgula e na última, e não antes. Observaram que as que nós já resolvemos tem o zero na segunda casa decimal? Aqui dessa mesma forma, 27,3 mais 8,60. 3 mais 0 é 3, 0 mais 6 é 6, 8 mais 7 é 15 e vai 1. Olha só, perceberam? A soma depois da vírgula, também o resultado vai ter uma vírgula na mesma forma, na mesma sequência alinhado. Então, 8 mais 7, 15 vai 1. E 1 com esse 2 que está sobrando, nós temos 3, 35,63. Então, letra A, resposta, 9,36. Letra B, 5,15. E letra C, 35,63. Certo? Agora, observe como efetuar 6,42 mais 5,17 usando uma calculadora. Super simples. Vocês lembram que nós já tratamos de como usar a calculadora em outros momentos matemáticos? Estão lembrados? Pois então, aqui nós vamos usar da mesma forma, obedecendo os critérios dos números decimais.
Nesse caso, 6,42, você vai apertar o número 6, lá o pontinho, né, lá a vírgulazinha que tem, algumas calculadoras vêm com a vírgula, né, mas sempre o pontinho que tem, ponto 42, mais 5,17, você aperta na sequência que está aí, e depois o sinal, né, o símbolo de igual, que vai aparecer o resultado para vocês, que vai ser de 11,59. Agora, efetue as adições usando uma calculadora. A 7,84 mais 6,95. Esse resultado, então, com a calculadora, conforme você já conhece, nós vamos ter 14,79. Letra B, 16,62 mais 9,03. E o resultado vai ser 25,65. Letra C, 38,92 mais 40,15. O resultado, 79,07. Letra D, 24,71 mais 18,7. Nesse caso, aparece o resultado, 43,41. Agora, na sequência número 6, usando uma régua, meça os lados da figura e depois calcule seu perímetro. Então, nós vamos usar a régua para fazer aquela medida de perímetro, né? Que nós já aprendemos em outros momentos, né? Utilizando a figura geométrica. É você fazer a medição, né? Medir toda a área externa dessa figura amarela. Lembrando que não pode pular sequer um milímetro, tem que ser certinho, viu? Então, calculando essa figura aí amarelo, nós vamos ter 6,4 mais 2,9 mais 6,4 mais 2,9, que é igual a 18,6. Então, 6,4 duas vezes aí é a parte superior e inferior da figura. 2,9 duas vezes é a parte que está aí do lado esquerdo e do lado direito também dessa figura, tá? Então, o resultado, 18,6. Continuando, Jorge pretende comprar um carrinho vermelho e um azul para seu neto. Então, lá, o carrinho vermelho, R$4,99, o azul, 2,98, ou seja, 2,98, o amarelo, R$3,89, e o verde, R$4,05. Na sequência, nós vamos ver que para isso, ele calculou quantos reais aproximadamente vai gastar nessa compra da seguinte maneira. Olha só como ele fez. Ele arredondou os valores dos carrinhos, né, para a unidade mais próxima. Ou seja, o valor do carrinho vermelho para R$ 5,00 e o do azul para R$ 3,00. E depois fez, ele efetuou, né, 5 mais 3 é igual a 8. Portanto, vou gastar aproximadamente R$ 8,00. Meninos e meninas, presta atenção no que eu vou falar aqui para vocês sobre arredondamento. Lembra que nós já trabalhamos bem anteriormente sobre arredondamento? Nesse caso, se o número está acima de 50%, ou seja, acima da metade, nós vamos arredondar para o próximo. Se está abaixo da metade, abaixo de 50%, nós vamos arredondar para o anterior. Veja só como que é que ficou. E nós vamos calcular da seguinte forma. Olha só. De maneira semelhante, determine quantos reais Jorge gastaria aproximadamente se comprasse um carrinho vermelho e um amarelo. Ele iria gastar R$ 9,00. O arredondamento. Um carrinho vermelho e um verde. Nesse caso, R$ 9,00 também. Um carrinho azul e um verde, R$ 7,00. Um carrinho amarelo e um verde, nós vamos ter R$ 8,00. Deixa eu dar mais um exemplo para vocês. Suponha, né, que eu quero fazer um arredondamento de 7,95. Eu vou arredondar para 8. Se eu quero fazer um arredondamento de 7,31, eu vou arredondar, nesse caso, para 7. Vocês notaram que antes de 50 para baixo e após 50 arredondo para cima, tá? Aumentando ou diminuindo o valor do arredondamento. Leonardo e Gabriela são irmãos e estão
economizando dinheiro para comprar um videogame portátil cujo preço está indicado a seguir. Então, videogame portátil R$798,90 à vista. Se a compra for parcelada em 6 vezes, serão acrescentados R$63,34 ao preço à vista, ou seja, vão pagar juro. Nesse caso, qual será o preço final desse videogame? Nós vamos pegar o valor dele de R$798,90 mais o acréscimo que é feito, né, de juros, R$63,34, no caso de dividir. Nós vamos ter, então, 0 mais 4 é 4, 9 mais 3 é 12 e vai 1. Não esqueça que agora temos vírgula. Então, esse resultado a partir de agora tem que ter uma vírgula, tá? 8 mais 3 e mais 1 que foi, nós vamos ter 2, 12, né? Que vai 1 agora, nós colocamos a vírgula. Vai 1 lá acima do 9. 9 mais 6 e 1 que foi, nós temos 16, né? Então, nós temos 16 com o que foi, que se a gente somar aí vai dar 15, 9 mais 6. Então, não pode esquecer do número que vai, tá bom? Então, 16 por causa de 1 que sobrou anteriormente. Aí, nós temos o 7. Lembrando que o 7 agora foi 1 ali do 16, estão lembrados? Então, 1 mais 7, nós temos 8. Nesse caso, o preço final desse videogame portátil será de R$862,24. Sabendo que Leonardo e Gabriela vão levar 2 meses para economizar R$800, você acha que eles devem juntar dinheiro para comprar o videogame portátil à vista ou deve comprar parcelado em 6 vezes? O que você acha? É uma resposta pessoal, né? Então, no seu ponto de vista, vale a pena comprar à vista, de acordo com o ritmo que eles estão juntando o dinheiro, ou dividir esse valor, né, em 6 vezes? Converse aí com o seu responsável na sua casa, né, vocês dois ou mais pessoas da família, no momento que vocês tiverem a oportunidade de participação, verificar o que vocês acham e responda aí justificando a resposta de vocês. Os pais de Francisco pesquisaram preços em 2 supermercados diferentes, A e B, e economizaram R$28,57 ao comprar todos os itens da lista do supermercado B. Vamos ver como ficou? Sabendo que eles gastaram R$255,26 no supermercado B, quanto teriam gasto se tivessem comprado todos os itens da lista no supermercado A? Então, no B, ficou mais barato do que no A, uma diferença de R$28,57. Se fosse comprar tudo no A, para descobrirmos o valor, teríamos então que somar o valor do B com a diferença do preço do A, que é R$28,57. Nós vamos fazer da mesma forma. 6 mais 7, nós temos 13, vai 1. 5 mais 2 e mais 1 que foi, nós temos aí 8. Agora é o momento de prestarmos atenção na vírgula. 5 mais 8. 5 mais 8 eu tenho 13 e vai 1. Lembrando que antes de esse 1 tem que colocar a vírgula após o 3. Então foi 1. 5 mais 2, 7 e 1 que foi, 8. E temos o 2 ali que sobrou porque não foi nenhum número, né? Nós apenas descemos o 2. Então o preço que ficaria se comprasse no supermercado A, R$283,83, tá? Então ficaria mais caro acrescentando a diferença de preço. Agora é bom você observar, e eu paro para chamar sua atenção sempre a respeito disso. Um resultado, uma adição, seja qualquer cálculo que você faz matemático, usando adição, subtração, multiplicação ou divisão, temos que estar atento nos números, né? Então, esses números que a gente coloca, seja com relação aos números decimais ou não, ao resultado anterior que a gente está fazendo, se vai 1, se não. Então, o resultado, para ser exato em matemática, carece muita atenção. Por isso que eu peço para vocês não se distraírem enquanto estão fazendo as atividades, tá bom? Eu fico por aqui com mais essa videoaula. Um forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau.